Vamos embora, minha tropa! Já estamos aqui, né, gente? Iniciando as nossas atividades. Acabamos aqui de encerrar a nossa primeira corridinha aqui na Mamãe Uber, né? Essa aqui, ó, 10 minutos, 12 minutos de viagem, 3 km. Dá pra ir, mas não vou, não. Vamos lá, galera, ó. Já encerramos aqui a primeira corrida aqui na nossa cidade de Fortaleza. Hoje a nossa meta, galera, como você já sabe, né? R$300 no app da Mamãe Uber, né? Encerramos aqui a primeira, é 7 horas e 32 minutos, né? Viagemzinha rápida, saindo lá de Taitinga, com sentido aqui para Fortaleza, né, galera? 26 km, 49 minutos, me pagou quase R$40. E vamos embora, né, gente? Movimento de sexta-feira normalmente é um movimento bom, né? Não é um movimento ruim, principalmente começo de mês, né? Começo de fevereiro aí. Apesar que tem muita gente guardando dinheiro pro carnaval. Mas se Deus quiser, no final do dia, a gente, se Deus quiser, vai bater a nossa meta. Vamos embora.